Fala aí, pessoal do canal, tudo bem com vocês, pessoal? Espero que sim. JJ Garage trazendo mais um vídeo para vocês, pessoal. E o videozinho de hoje aí, pessoal. Videozinho rapidinho. Eu vou deixar só um feedback dessas velas da Bosch aqui, ó. Cadê a marca? Bosch. O que acontece, pessoal? Eu não gostei dessa vela, pessoal. Eu nem gostei dessa velinha aqui. Eu vou estar voltando para a antiga que já tava. Essa marca aqui que não é muito conhecida, né? Delphi. Eu gostei bastante dessa velinha aqui, pessoal. O que acontece? Eu comprei o cabo e as velas da Bosch, né? Os cabinhos é bom tal. E a vela aparentemente estava boa, só que do nada ela começou a ficar ruim e tal. Ficou ruim e tal. Daí eu não gostei, pessoal. Não gostei. Até quando eu coloquei lá no grupo lá que eu tinha comprado vela e cabo da Bosch, pessoal. Ah, não sei o que. Prefiro NGK, não sei o que. NGK não tem comparação, né, pessoal? Vela, parte de bobina, de cabo de vela, de NGK não tem comparação, são as melhores, né? Aquela japonesa é zica, não tem como, NGK são as melhores. Mas Bosch pra mim era incomparável, né? Não era tão boa igual a NGK, mas é bom também, né? Era boa. Pra falar a verdade, foi a primeira vez que eu comprei, né? Já usei vela NGK. Aí depois a segunda vez foi essa daqui da Delphi, essa daqui eu comprei no na AutoZone. Já tem uns tempinhos já tem até vídeo no canal trocando. Gostei pra caramba dessa daqui. Aí a Bosch tá meio ruim e tal, daí que eu fiz? Dei uma limpeza nessa vela da Delphi aqui. Como é que se limpa a vela, né? Pega uma folha de lixa, né? Passa aqui, né? Aqui, ou com bombril, né? Vai passando, vai limpando, né? Você limpa assim rapidinho, né? Então esse é meu feedback das velas Bosch para vocês. Eu não gostei, sinceramente. O cabo é top. O cabinho é top. O cabo eu aconselho para vocês comprar. Mas a vela, ó, tá bem novinha, ó. Tá vendo aqui, ó. Aqui se desgasta, né? O centro aqui, né? Que eu esqueci o nome dessa parte aqui, né? Ela se desgasta, ó. Aí na minha vela da Delphi, o que que eu fiz? Eu dei uma limpeza, né? Você dá uma batidinha aqui para ela chegar um pouquinho mais perto, né? Pra durar um pouquinho mais. Então eu vou colocar outra vela aqui. E vou ligar o carro só para finalizar o vídeo. Então, vela da Bosch, não aconselho para vocês espalhar o fiasa aí. Beleza? Aí, pessoal, vela trocada. As quatro da Bosch tá aqui. Vamos ver a primeira partida do dia, né? O carro tá frio, né? E quando dava a primeira partida do dia lá com essa vela Bosch, ela ficava meio que. Parecia que o carro era álcool. O carro com gasolina tava parecendo álcool. Então, vamos lá ver lá. Então bora ver aí. Vamos ver a primeira partida aí, como é que vai ficar. Ó, bem melhor. Bem melhor, bem mais sereninho, né? Tremidinha agora, né? Que tá frio. Falta 30 graus aí, mais ou menos. Fica bem mais sereninha, hein? Vamos ali na frente. É isso aí, pessoal. Então é isso aí. Isso aí fica o feedback pra vocês aí. Deixa o like aí e até o próximo vídeo.